Vou começar um instrumental, o pessoal vai entrando, depois, conforme a gente for conseguindo, tocar os hinos que vocês pedirem. Deus abençoe. Aqui o hino 21, vamos ver qual é o 21. Depois ela pediu para tocar o. Ah, não, mais o primeiro seremos. Thank you.
Thank you.
Parece que melhorou.